I've been seeing Paula Agard. Entre ser só seu amigo e não ser nada, prefiro ser nada. Onde é que vou guardar esse amor que tenho aqui? Me fala, como é que vou pegar na sua mão e não poder te levar pra casa? Ficar tão perto assim da sua boca e não poder beijá-la. E se um dia você me chamar pra conversar debaixo de uma árvore e me contar que se apaixonou por alguém? I can see that. Esse dia aí, justamente esse dia, eu não quero que aconteça, então sua amizade esqueça. E toda vez que você me disser, You may know me better than anyone. eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. Toda vez que você me disser, I made peace with my mom, and you're the one that helped me with that, not Donna. eu vou responder só